Mas não é possível. Não é possível. Em todo lugar essa música tá tocando. Eu não aguento mais. Eu não aguento mais e nem sequer faz sentido. Em todo lugar ela tá tocando. Se eu tô no banheiro, ela tá tocando. Se eu tô na sala, ela tá tocando. Se eu tô dormindo de cabeça pra baixo, ela vai tá tocando também. O pior é que é um nugget dançante. Qual o sentido disso? Sai daqui! Pelo menos tava bom. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando. Eu não aguento mais em todo lugar. Pelo menos. Ah, pelo menos no Roblox eu tenho um pouco de paz. Eu não acredito, meu amigo Davi. Davi, que bom que você tá aqui. Davi, finalmente. Um pouco de paz e tranquilidade, parece que você tá normal. Beto, o que, que você tá fazendo aqui, Beto? Davi, finalmente um lugar tranquilo. Eu só tô querendo jogar Roblox. É que eu tô um pouquinho maluco hoje. Antes, eu tenho que te mostrar uma coisa, Beto. Eu tô assustado, cara. Tem um vídeo que mostra que os aliens existem e eles são verdadeiros. Sério? Eu preciso ver agora. Você tem ele? Acabou de vazar, Beto. Toma aqui, ó. Deixa eu ver. Cadê? Você tá brincadeira com a minha cara? Você tá brincando? Esse nugget de novo? Calma, Beto. Calma, Beto. É que esse vídeo é muito bom. Ele é um cowboy. Davi, isso não faz o menor sentido. Davi, e que lugar que é esse que você me trouxe agora que eu percebi? Que mundo é esse? Ô, Beto, aqui a gente precisa encontrar a família desse coitado. Davi, mas... Pera aí, eu quero saber uma coisa. Você, por acaso, sabe falar o nome dele? O nome dele é impossível. Esse nugget cantante com o rosto... É brincadeira isso com a minha cara. Davi! Eu fiquei lindo! Mas eu acho que eu fui possuído por esse terrível nugget. Ô, Beto, eu nunca vi uma pessoa tão feia. Davi, eu tô lindo, mas o que a gente precisa fazer aqui? Me explica. Beto, nós precisamos evoluir para... Que é isso? Meu Deus, tem um jogador se transformando em um bilhão de coisas. O que tá acontecendo? E que mundo estranho é esse? Aqui no mapa existem diversos locais secretos onde a gente pode encontrar a família do... Esse pirata! Ele também. Ele é essa criatura. Mas se você olhar, Davi, tem um caminho e um X marca o local. Aqui a gente pode começar a cavar. É necessário cavar aqui, vamos. Eu tô cavando. Pera aí, mas eu não tenho mapa pra cavar esse lugar. Me dá uma pá, seu sem vergonha. Eu não consigo quebrar esse X. Eu não tô conseguindo, é impossível eu cavar com a mão, Beto. A gente vai ter que encontrar uma pá por aqui perto. Ô, Davi, mas antes, vamos fazer o seguinte. Me segue que eu sei onde já tem um. Eu já sei onde tem um deles. Na onde? Me fala agora. Andando por toda essa parte, no mínimo assustador, olha pra isso. Aqui, Davi, a gente pode encontrar um secreto. Se você olhar, você pode pegar aqui. Eu já peguei o meu. Eu peguei... Pera, isso aqui é um frango? Eu posso me transformar em um... frango. Que coisa horrorosa, eu sou um frango cowboy. Por que ainda tem que ser no meio do deserto? Esse é o melhor. Mas, Davi, eu vou mostrar agora a minha habilidade, como eu sou um frango. Oh, I've been married a long time ago. Where did I come and what you go? Entendeu? Eu vou embora. Não, calma, Davi. A gente precisa achar o resto dessas criaturas estranhas e sem sentido. Ei, você! Eu tenho um desafio. Você se considera rápido? Por que você não vai conseguir? Eu desafio você a clicar no gostei, se inscrever e comentar. Ou, eu duvido, em apenas 4 segundos, você consegue? Tá valendo agora! Deixa o like, se inscreve e comenta. Comenta o que você conseguir. Acabou o tempo. Eu quero ver o que vai sair. Beto, eu tô vendo aqui que esse aqui é um lugar secreto, onde é o ritual dos gdagdagdagdagdabão. E Beto, é aqui a área? E Beto, pra você entrar aqui, você vai ter que encontrar todos os gdagdagdagdabão, porque aqui é um lugar secreto, é um ritual aqui dentro. O ritual? É aqui que eu vou poder descobrir a verdade, qual o sentido por trás dessa música e desse lindo frango.
frango, cowboy. Meu Deus, olha o jeito que eu ando, Beto. É muito engraçado, eu tô vendo isso. Mas, Avi, aqui, primeiro a gente precisa passar por esse lugar. Vamos, tem que passar sem cair na água. Mas isso aqui é muito fácil. Será que dá pra pular nesse barco? Ai, consegui cair. Davi, a gente tem que seguir pelo caminho aqui. Mas não pode cair, eu já caí, eu sou muito ruim nisso. Vai, passei. Eu tô vendo. Parece que é um pão ou um nugget? Não! Até o pão foi contaminado. Mas, Davi, eu tô achando uma versão secreta. Me segue. Aqui, rapaz, tem um esconderijo. Aqui eu posso pegar o guedaga de melancia. Que coisa estranha. Mas aqui tem outro. Davi, eu tenho medo do verdadeiro tá aqui. Esse é o cowboy. Eu não tô acreditando. Ele é o verdadeiro. Davi, olha pra minha cara, jovem rapaz. Você... você é feio que dói. Essa cidade é pequena demais pra nós dois. Ah, cowboy, é isso que eu quero ver. Eu sou o Dan Sujão. Ah, é? Pois eu sou o Larry Alfinete, o seu maior rival. Ah, Larry Alfinete, esse mundo é pequeno demais para nós dois. Vamos para um combate. Vire-se. Eu estou virado. Mire e atire. Finalmente eu mostrei quem é que manda. O Larry Alfinete. Que coisa é essa? Volta aqui. Você foi possuído, Davi. O seu rosto e você virou piloto de privada. Qual o sentido desse mundo? Eu sou lindão e eu ainda tô pilotando uma privada. Davi, mas que coisa horrorosa. Mas a gente não pode perder nosso foco. O nosso mestre, Davi, ele está aqui. O mestre de artes marciais. Esse aqui é o Guidaga de Judô. Não, não, Beto. Esse aqui é o Guidaga de Dô. Mas, Davi, será que ele não guarda nenhum segredo aqui no lugar de treinamento? Aqui! Sabia? Eu... que coisa horrível! A Pig! Guidaga Dô. Esse aqui é a Peppa Pig versão... Meu Deus, mas isso aqui é horroroso. É muito feio. Mas aqui perto, Davi, eu achei mais um. Tem no meio dessa floresta um Morph aqui embaixo da árvore. Não, isso não pode ser. Logo eu sou conhecido... É a versão do pão. Como Betão do Pão. Vê uma criatura dessas. Vê uma coisa horrível. Não, isso não é possível. Que coisa feia. Eu ainda prefiro da Peppa Pig. Davi, eu virei um pão. Mas será que aqui no topo da árvore não tem algo? Esse pão aqui com certeza não quer entrar na minha padaria. Vem com seu carro. Você pilota uma privada. Tem que dar. Será que tem alguma coisa ali em cima? Eu acho que não, hein, Beto. Eu tô vendo, parece que não tem nada. Eu não consigo subir. Realmente não tem nada. Vambora daqui. Pera, eu tô conseguindo subir. Eu tô subindo. E aí, Davi, me fala, tem alguma coisa útil aí em cima? Beto, eu acho que tem, não tem algo nada. Muito útil aqui, Beto. Tem nada, eu tô vendo que não tem nada aí. Tem sim, por que você quer mentir? Por que você tá pilotando uma privada? Não faz nem sentido. Pera aí, Davi, eu achei algo. Aqui, tem mais um escondido no meio dessa parte. Um Morph secreto, esse é o do cachorro quente. Tem dois. Eu virei o cachorro quente. Pega o outro ali, vamos ver o que você vai se transformar. Calma, que eu não consigo subir aqui. Eu vou tirar essa privada é horrível. Esse carro é horroroso. Agora eu vou pegar esse aqui, eu virei um limão. Ah, mas eu vou desbloquear, Davi. Então, uma transformação secreta. Se prepara para o que você vai ver. Olha para isso! Agora eu não vou mais trabalhar junto com esse nugget sem vergonha. Guidaga de Gol. Eu agora estou montado nele. Que coisa feia. Eu sou mais bonito. Davi, mas a gente não pode perder o foco. Temos que achar todos os Morphs para poder entrar na área secreta. O ritual secreto do... Eu vou falar o nome dele dessa vez corretamente. Guidaga de Gol. Entendeu? Ou seja... É impossível. Não. É impossível. O nome dele é Gedago. Gedago. Você é um gênio, Davi. Mas agora a gente tá no meio do faroeste, rapaz. Tem o coitado aqui. Amigo, eu tô te usando aqui como carro. Pior que as minhas pernas não estão conectadas ao meu corpo. Isso tá um pouco estranho. Pietro, olha só isso aqui. Tem mais ovos aqui. Eu não acredito. É a versão do catnap. Mas que coisa horrível. Mas não faz nem sentido. Porque tá com a boca aberta e tem esse rosto lindo do Roblox. E eu virei um balão. Ah, não.
um balão. Isso é demais! Não, isso aqui foi... Não, isso aqui passou dos limites, Beto. Eu não tô acreditando mais nisso, Beto. Será tem que alguma coisa voar aí no topo do banco? Tem algo escondido aí? Beto, vem cá que vai ter algo inédito pra você ver. Davi, você fez eu perder meu tempo. Você me paga! Esse balão é inútil. Não consigo nem voar com ele. Quer não saber? Aqui, Davi, eu tenho que desbloquear 25. Eu já desbloqueei 11. Mas eu vou desbloquear um mais rápido. É! Eu vou comprar um com Robux logo, Davi, pra poder me ajudar. Eu vou virar você. Que feio, cara. Calma aí. Como assim virar eu? Davi... Agora, olha só pra mim, eu tô a cara do Davi, coisa linda, Davi, você é lindão assim, ó, igual o Shrek. Eu vou me retirar. Pera aí, calma aí, que eu tenho uma ideia. Ô, Beto, tem um que é a sua cara. Eu quero ver. Se você brincar comigo, Davi, eu vou ficar nervoso, porque aqui a gente tem objetivo. Eu não tô aqui pra brincadeirinha não, rapaz. Esse aqui, Beto, é a sua cara. Ah, eu tô lindo então, olha esses dentes aí, ó. Ah, o dente tá branco, aí escova o dente. Só tá meio diferente. Que bicho olha feio, o jeito Beto, como você anda. Que coisa horrível. Aqui, Davi. Aqui deve ter mais alguma coisa. Apá! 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 Nossa, finalmente eu vou poder voltar lá. Davi, com apá a gente vai poder cavar aquele tesouro também pra revelar. Mas, Jubscrew, ele tá aqui. Que coisa, eu sabia que esse Gdagadegdão não era um bom nugget. Eu nunca ia querer ver uma coisa dessas. O Jubscrew do lado dele. E ainda bem que... Pera aí. Tem dois Jubscrews. Davi, pera aí. Tem como subir aí nessa casa pra pegar um secreto? É a versão morango. E tem um aqui, Beto. Tem aqui atrás. Aqui, Beto. E tem o Among Us aqui, Davi. Tem a versão astronauta. Que coisa horrível. Aqui tem um outro ovo. Esse é uma garrafa. Eu virei uma garrafa d'água. Beto, você não vai acreditar no que eu achei. Não, onde você tá? Eu tô aqui, Davi. Eu tô saindo dessa área. Tem mais algum aqui lugar? Beto, tem uma banana aqui. Você virou uma banana, Davi. Que coisa incrível, Davi. Só que agora, acho que aqui a gente já pegou tudo que tinha nessa parte. Não, aqui Beto, não tem aqui, mais ó, nenhum aqui, escondido. Você não pegou da banana? O quê? Ah, eu achei que você tinha comprado. Tem um da banana mesmo. Ele tava escondido, eu nem vi. Agora vamos cavar. Eu quero ver o que tem naquele lugar. Vamos. E talvez aqui nesse glue também tem alguma coisa. Vamos ver. Aqui, ó, sabia, dentro tem um. Deixa eu ver. Ah, aqui tem dentro. Ah, é o Gdaga de ovo. É a versão ovo. Esse aí é da hora. Deixa eu ver se tem outro aqui. Ah, não tem nada aqui. Deixa eu ver. Aqui, será que não tem mesmo? Eles não iam deixar isso aqui à toa. Eu preciso explorar. Eu vou ver se tem algum pequeno. Beto. Será que... Se eu me transformar, parece que não tem nada. Olhando aqui, não parece. Deixa eu dar uma olhada. Eu vou tentar virar aqui o Gdagdagdagdag. Versão Among Us. Você virou! Mas mesmo assim, que essa cabeça de jaca não passa, Davi. Vamos voltar pra cavar o tesouro. Lá deve ter alguma coisa especial. Eu vou voltar usando... Ah, ajuda, eu caí na água. Nossa, Beto. Ah, eu também caí. Mas o bom é que agora eu tô com a minha pá. Eu tô chegando. Pior que até meu rosto do Roblox foi possuído. Dá pra ver que eu tô bem feliz ali em cima. Só que agora tá na hora de cavar. Senhor pirata, eu trouxe a minha pá e eu vou cavar. Tá na hora de cavar esse X. Eu quero ver o que que tem. Vamos lá que eu sou o Shrek e eu vou cavar. Deixa eu descobrir o que que tem nessa parte. Cavei! Tem um secreto aqui! Ih, calma aí que eu não vi o que que era. Era a versão maçã, Davi. A versão maçã. Que coisa! Peraí, isso aqui não é o tomate não, Beto? Davi, isso é uma maçã, Davi. Isso é uma maçã! Calma aí, deixa eu dar uma olhada. Pera aí, eu fiquei preso! Deu ruim pro Davi. Davi, eu tenho novas transformações agora comigo. Eu desbloqueei mais dois incríveis. Eu posso virar agora você. Olha só se não é sua cara. Esse aí é minha cara, Beto. Ele é lindão. Esse aqui se usa na privada, Davi. É o papel higiênico. E eu também tenho mais uma. O senhor Batata. Você tá querendo briga comigo? Você quer uma briga comigo ou coisa feia? Ô, Beto, esse aí arruma uma briga boa com você. Davi, mas agora, o que falta pra mim são prêmios, versões com Robux. Então, dá só uma olhada pra mim. Você tá olhando pra mim? Eu sou um batata, certo? Não. Davi, eu sou uma batata. Mas agora, se prepara pro que você vai ver. O quê? Calma. Meu Deus, então você quer uma briga séria mesmo, né, Beto? Tá certo, então. Ixi, você virou essa coisa horrível. Um astronauta. Mas, Davi, além de tudo... Calma aí. Como é que é? Eu vou aproveitar e vou comprar os últimos que faltam, Davi. Falta o abacaxi e falta a versão deles,
terríveis. Mas primeiro, deixa eu ver como que eu fico versão abacaxi. Que coisa horrível. Que coisa feia. Nossa, o abacaxi é muito caro, hein? Mas agora eu vou comprar o kit dos finais, Davi. Agora, Davi, eu tenho todos desbloqueados. Dá só uma olhada pro que eu posso virar. O morango versão glitch, versão bugada. Eu posso virar um pão bugado, que é o que eu sou mesmo. Nossa, cara, esse aí é muito bonito. Nossa, banana! A banana tá incrível! Só que agora, como eu possuo todos, eu posso me transformar em qualquer um. Só que eu tô pronto, então! Eu estou pronto, Davi, pra seguir até a reunião secreta! Vamos lá! Nossa, Beto, e eu quero que você me leve junto, porque eu não tenho todos, não. Vem cá, Davi, me siga, porque essa reunião vai dar certo, mas... O problema é chegar até ela. Eu já caí sem nem ter encostado. Ô, Beto, apenas senhores finos que podem entrar nessa reunião. Então, com licença que eu vou entrar estiloso. Olha só pra mim. Como que você vai entrar? Eu quero saber. Com o poder! Eu tô possuindo. E eu também vou entrar estiloso. Todas as bananas guidagadeguidão. Tá na hora de entrar. Eu tô dentro! Que lugar estranho é esse? Pera, ai, tô preso! Eu não consigo sair! Isso, Davi, cadê? Era pra todos estarem aqui. Tem algo de errado nessa reunião. Que é isso? Davi, o que aconteceu? Cadê todos? Beto, eu não acredito que você caiu nessa. O quê? Que criatura é essa? Sai fora, rapaz! Agora eu vou acabar com você de uma vez por todas! Isso! O quê? O que aconteceu comigo? Onde é que eu tô? Eu tô em uma prisão de segurança máxima! Eu fui preso! Que criatura é essa? Quem é você? É, Davi! É você! Agora pelo menos eu sei como fala. Deixa eu tentar cantar. Ô, Beto, é que... Davi, é melhor a gente sair logo dessa prisão. A gente foi preso, rapaz. A gente precisa dar um jeito de sair daqui. Os Nuggets estão presos, mas eu tenho um plano. Olha só, aqui eu vi que tem umas pegadas e parece que tem como a gente sair pelo esgoto da prisão. Essa tem a segurança máxima. É isso mesmo, Beto, aqui pelo esgoto é a melhor forma, só que tá meio fedido. Tá muito fedido. Por esse lugar vai ser a pior ideia. Tá entrando água no Nugget, vai estragar, vou ficar podre. Eu não vou aqui não, é muito ruim. Calma aí, ô Beto. Socorro, socorro. Beto! Eu voltei pra prisão! Mas dessa vez eu vou escapar. Eu não pude ficar naquela água. O Nugget estraga. Eu sou o Gidagadigol. Eu tenho que lembrar disso. Meu, essa corrente aqui de Gidagadigadigol é muito bonita, cara. E agora, Beto? Como que a gente vai embora daqui? Eu tô tendo que sair da cela. Eu tenho um outro plano. Já que os policiais nos prenderam por a nossa linda voz e cantoria, eu tenho um plano melhor pra gente sair daqui. Primeiro, deixa eu sair aqui do meio dessa cela e deixa eu te encontrar logo. Mas, opa! Aqui seria uma ótima área se eu tivesse o cartão do policial. Calma aí. Pera aí. Ah, você tá aqui, Beto. Você já me achou? Vamos, Davi. Vamos seguir. Me segue, me segue. Tem outra forma da gente escapar logo dessa prisão. Com essa caminhonete gigante? Seria uma ótima ideia. Seria uma ótima ideia se desse pra subir nela e passar por aqui, mas não adianta. Vamos seguir por aqui, Davi. Me segue, porque a gente vai ter que quebrar aqui a energia. É bem perto da base da polícia, mas é o que a gente vai fazer. Vamos ter que quebrar. Dá soco. Não na minha cara, aqui dessa máquina. Eu tô dando soco, Beto, tô dando soco. Agora é só seguir. Vem pra cá que a gente pode escapar por aqui. Ô, louco, Beto, calma aí, fica parado um pouquinho, só um pouquinho. Você tá tentando me acertar soco? Não, Beto. Você tá de que lado? Eu quero ver uma coisa só, eu só quero... Davi, você vai ter uma surpresinha. Você vai ter uma surpresinha, levei o tombo. Calma aí que agora temos que escapar com algum carro, vem cá no meu. Boa, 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 você já tem esse carro. Vambora, mete o pé, Davi, porque agora vai estar cheio de policial. Nossa! Meu Deus! Nossa! Davi, peraí. Vamos ajustar a rádio aqui. Deixa eu ajustar a rádio pra tocar a musiquinha. Nossa, mas essa música combina demais com a gente. Que é isso? O que que aconteceu com a estrada? Ô, Beto, não sei mais o que tá acontecendo. Davi, a estrada tá um pouco esburacada. Tá com um pouquinho de buraco. A cidade tá um pouquinho insegura. Vamos pegar umas armas aqui, Beto, que estão precisando. Vamos, porque a gente tem que chegar logo no banco. Pega tudo. Não. Que isso? Eu tô pegando a imagem. É bom pegar a arma. Pronto. Calma aí, vou pegar essa arma aqui também. Pegar essa aqui também. Tô pronto, Beto. Vambora, Davi. Dirige aí que eu não tenho nem o seu carro. Esse carrinho de 10 mil ainda, hein? Esse carrinho é bonito, hein, Beto? Mas só bora. Eu tô pensando... Ih, que é isso? Tem criminoso aqui, Beto. Eu sei, eu tô só atrapalhando a vida dele. Vamos agora pra algum lugar sério. Meu Deus!
Calma, Beto. Eu vou modificar meu carro agora. Vou modificar ele então, Davi, porque esse carro tá horrível e a gente tem que roubar o banco. Porque, rapaz, você acha que é fácil manter essa aparência linda? Não é fácil, não. Não é fácil, não. É a coisa mais difícil que tem, Beto. Olha só, agora eu tô com o meu carro mais bonito de todos. Que isso? Roda de dinheiro! O Roda tem um cifrão de dinheiro! Você tá explicado porque você tem esse colar com guitarra-guitarra-guitarra-gol. Você tá milionário, rapaz! Ô, Beto, eu já deixei o nosso carro laranja e é porque nós somos um Nugget, né? Laranja? É tá amarelo, rapaz! Isso aqui é amarelo, mas a gente precisa agora é de dinheiro. Vamos pra cidade procurar um pouquinho de grana, porque você acha que é fácil? Não é, não. Eu tô vendo que tem um vulcão ali, Davi. Seria bom a gente cair pra fritar o Nugget na hora. Vamos no vulcão, então! Que isso? Davi, a cidade. Boa, já chegamos. Aqui tem o banco. Vamos, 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 vamos. Pera aí, Beto. Vamos chegar no estilo do banco, tá bom? Com estilo, hein? Com estilo, meu Deus. Eu não sei se eu confio. Num guitarra-guitarra-guitarra com a cara amassada. Sua cara é amassada! Socorro! Ele não sabe pilotar? Eu vou embora. Esse cara é maluco. Esse cara é maluco. Volta aqui! Fica longe de mim, você é doido! Eu não sou doido, não. Vem, vamos. A gente precisa de dinheiro, rapaz. Vamos! Só que a gente vai precisar do cartão, não vai precisar, não? É verdade, eu não tô com cartão. Mas eu acho que esse jogador aqui tá, Beto. Vamos esperar ele. Cadê? Vamos ver, tomara. Cê, que é isso? Você é mais que um amigo, rapaz. Você é muito bom! É isso mesmo, vou deixar, Beto, aqui uma C4 aqui no começo, parece um policial entrar aqui. Vamos, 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 Davi. Tem que ir nadando aqui. Molhei todo o Nugget, mas vai dar certo. Já deixei aqui uma C4, se aparecer alguém... Ai! Vem, Davi, rápido, entra. Meu Deus, você tá louco? Ô, Beto, olha só esse Nugget. Eu achei que você tinha colocado a C4 aqui, Davi. Achei que você tava maluco. Não, eu tinha colocado ali na frente, Beto. Ah, então tá de boa. Vamos, vamos pegar todo o dinheiro e vamos embora daqui. Vamos embora. Ô, Beto, eu já tô terminando de roubar aqui, eu tô aí que roubar 6 mil. Vai, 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 vai. Pega aí. Já era. Tô com 6 mil. Vambora. Vambora. Tem que ir nadando. Calma, calma. Eu explodi alguma coisa aí. Meu Deus. Você explodiu mesmo. Eu só ouvi o barulho. Vamos embora. Vamos embora. Vamos que tá tocando o alarme. E agora pra gente sair, Beto? O amigo não esperou a gente, né? Calma, calma, calma que eu acho que tem uma ideia. Quando chegar o policial, vai dar tudo certo. Me segue, Beto. Só me segue. Vai, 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 vai. Qual é o seu plano? Qual é seu plano? Você deve ser muito inteligente. Olha pra sua aparência. Eu tenho uma bolsa de dinheiro aqui nas minhas costas de Nugget. Vamos embora, Beto. Agora nós temos que ir embora dessa cidade, Beto, porque aqui não é seguro. Vamos embora, vamos embora, vamos embora. Você tá atirando em mim? Você tá atirando em mim? Davi, agora, olha esse carro lindão. Pode entrar. Você tem uma Lamborghini? Vamos embora, porque agora eu tenho que te levar pra um lugar especial. Alguns momentos depois... Se prepara, Davi, porque eu tenho uma surpresinha pra você. Eu, na verdade, não sou um guidagadig ou errado igual você. Como é que é essa história aí? É porque agora eu, Davi, trabalho pelo lado da lei. Eu não sou apenas um pobre Nugget normal. Ah! Maldito! Você me paga! Não! Beto, cadê você? Agora eu vou virar um policial. Chega. Essa cidade tá um perigo, tá um caos. Agora, Davi! Quem vai colocar a lei nessa cidade sou eu, porque agora eu sou um policial. E eu quero encontrar você, meu irmão do mal. Beto, eu tô aqui nessa prisão e aqui, cara, o perigo corre solto. Davi, você é a versão do mal, o Nugget do mal. Sem vergonha, toma taser. Agora eu vou colocar uma algema em você. Tá preso pelo seu crime de feiura. Traidor, que dá bom. Você vai pagar por isso, Davi. Adeus, seu sem vergonha. E agora, quem coloca a ordem nesse lugar sou eu, o senhor xerife Nugget. Seu sem vergonha, não se aproxime de mim, não. Tá de brincadeira com a minha cara? Tá tentando me roubar? Aqui quem manda é o policial... Que é isso?